Olá, sejam bem-vindos. Hoje eu vou fazer mais um delicioso gin tônica com um gin que estava em falta aqui em casa já fazia um tempo. Até tinha o Bombay, mas eu não tinha o Bombay Sapphire, que é uma edição melhor desse gin, que é muito bom. Aliás, até onde eu entendo, são os dois gins mais distribuídos, né, pela Inglaterra. Um é o Tanqueray e o outro é o Bombay Sapphire. E para dar aquele toque especial, vão aqui limões sicilianos. Vocês podem olhar que eu coloquei cravos aqui espetados para os cravos não ficarem boiando no gin. Além disso, eu vou colocar uns 3 ou 4 sementinhas de zimbro, que eu dou uma pequena amassada assim antes de colocar. E também achei no mercado mirtilos, que estão lindos e gostosos. Eu vou colocar aqui dois mirtilos fatiados e vou colocar dois inteiros para ornar. E agora eu vou colocar o gin, cerca de 50 mililitros. Dou aquela boa giradinha. Agora eu vou acrescentar o gelo, 4 a 5 cubos. Então posso completar com água tônica. E veja como ficou lindo, além de gostoso, obviamente. E é claro que os mirtilos a gente come depois. E é isso, espero que vocês tenham gostado e até a próxima!